Olha, ele tá com medo de mim porque eu tô com chapéu, ó. Então ele tem medo de chapéu. Agora eu vou tirar o chapéu, ó. Pronto, pronto, menininho. Tranquilo, sou eu, seu pai, menininho. Pronto, agora vamos pra fora. Pronto, agora eu tô sem chapéu, tá? Não precisa ter medo. Daqui a pouco vamos no sol. Pronto, olha aí. Viu que calminho? Agora eu tô sem chapéu, ó. Sem chapéu. Olha o solzinho ali chegando pra pôr eles.